Hola, acá estamos novamente para un novo vídeo. Este vídeo está relacionado con o día de ontem. Ontem foi o 11 de febreiro, é o Día Internacional das Mulheres e das Meninas na ciencia. Então, é por eso que estou a fazer este vídeo que estamos a presenciar. Ok. Então, vamos lá, para as slides e comenzamos con a palestra. Ok? Ok. cá estamos. Ontem, já diz 11 de fevereiro, é o Dia Internacional das Mulheres e das Meninas na Ciência. Okay? O meu nome, os relembro, é Maria Buchmati López, sou investigadora na ICAR Basque e também professora na Universidade do País Vasco, no norte da Espanha. Então, o que é isto do Dia da Mulher e da Menina na Ciência? É um dia que estabeleceu as Nações Unidas. No 22 de dezembro de 2015. Estabeleceram que, a partir do ano seguinte, a é dizer, do 2006, o 11 de fevereiro seria estabelecido como o dia, das Mulheres, e o dia Internacional das Mulheres e das Meninas na Ciência. Agora, por que isto é importante? Esse dia, a é dizer, ontem, nos relembra um objetivo importante nos direitos humanos. E esse objetivo é promover a igualdade. Naceso acceso a participación en la ciencia de las mujeres y de las meninas, a completa uh, igualdad de acuerdo, no acceso y en la participación de la ciencia de las mujeres y de las meninas. Insisto, ¿ok? ¿Por qué? Porque históricamente no ha existido esa igualdad no acceso a la ciencia entre géneros, es decir, los hombres tenían mucha más facilidad. para a sede da ciência, que as mulheres, geralmente. Okay? Uh, Tambén é un día, ontem é un día, no qual se reconoce o rol importante que temos as mulheres, eu me incluyo tamén, porque sou cientista e mulher, e as meninas na ciência e na tecnologia. É dizer, se nos reconoce a labor que realizamos. Agora, qual é o objetivo deste vídeo de Eh, okay? uh, O meu objetivo con este vídeo é, ante tudo, Fazer uma humilde contribuição eh, e, em forma de tributo às mulheres cientistas ao longo de toda a história, da história até hoje em dia. Têm sido relegadas, têm sido discriminadas muitíssimas, muitíssimas vezes. É por isso que o dia de ontem é tão importante. O dia da mulher, é o dia internacional das mulheres e das meninas na ciência. Para que estas desigualdades, estas injustiças não continuem a... Uh, a produzir-se, ok? Uh, falarei, como o vídeo é curto, como sabem, falarei... de tempo só para falar de algumas mulheres e como eu sou física teórica, escolhi quatro mulheres que têm trabalhado no campo da física teórica, já seja uh, no marco de, de, da gravitação ou da, da astrofísica, ok? Evidentemente, a, lingua, a, a a lista de molleres cientistas é muitíssimo, muitíssimo máis comprida e abarca muitíssimo áreas. Este ano eh, escoí este tema, outro ano já escoñerei outro, outro tema, no qual as molleres tamén ten traballado e ten feito contribucións muito, muito importantes. Então, vamos lá. A primeira moller da qual eu gostava de falar é da cientista Emmy Nader. Emmy Nader era unha matemática alemá que nasceu no ano 1872, 1882, E faleceu, desgraçadamente, no eh, ano 1935, após uma operação. Lhe foi detectado um tumor e a operação não correu bem. E poucos dias depois da operação, da cirurgia, faleceu. Okay? É conhecida por a sua imensa contribuição à compra da matemática em várias áreas. Em particular, há um teorema que leva o nome dela, o teorema de NED. Okay? Já digo, várias áreas. como é a área de álgebra e dentro de álgebra, os anelos. Ou seja, é unha senhora que contribuiu e muito, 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 unha mulher que contribuiu muito ao desarrollo da matemática da súa época. Ok. E agora, en que consiste este teorema de, de Néder, como vamos a ver un um momento. Mas antes, permítame dizer que é un um teorema que é importante tanto na física matemática, okay, como Na física teórica. Por quê? Porque é um teorema que os físicos teóricos, as físicas teóricas, podemos usar. ok? E é de muita, muita utilidade e simplifica muito a vida. Então, é... por que este teorema é tão importante? Essencialmente, Nader, ok conseguiu estabelecer de forma rigorosa, é dizer, matematicamente falando, uma relação entre a possível existência de uma simetria num sistema. y una cantidad conservada de ese sistema, es decir, la formuló matemáticamente cuáles son las condiciones para que tal simetría se dé, y además dijo si esa condición se daba, definía una cantidad asociada a esa simetría que se conservaba en el sistema. Vamos a ver unos ejemplos. Por ejemplo, la energía se puede conservar en el sistema. ¿Eso de dónde viene? Eso viene esencialmente de lo que conocemos como hamiltoniano, un funcional, una función matemática. Se essa função matemática, através da qual podemos descrever o um movimento, por exemplo, dos, das partículas, então se essa, esse Hamiltoniano não depende do tempo, então sabemos automaticamente que a energia desse sistema se conserva. Não há dissipação de energia desse sistema, neste caso. É, outro exemplo, a conservação do momento angular. Isso que acontece quando temos uma partícula, por exemplo, que está rotando, num, em, num círculo, está fazendo um movimento em torno a um círculo, de tal forma que a velocidade módulo, não como vetor, mas como módulo, essa velocidade é constante. Então, sabemos que o momento angular se conserva. Então, quais são as simetrias que têm estes sistemas? No um caso da energia, é que o sistema não muda ao longo do tempo, o Hamiltoniano não muda mediante uma transformação, transformação temporal. É, é, é o mesmo Hamiltoniano, independentemente do tempo escolhido. Ahora, en el caso de un momento angular, ¿cuál es la simetría que tiene un sistema? En este caso que estaba a describir, la partícula que está a rotar, está a moverse en un círculo a velocidad módulo, módulo de velocidad constante, un momento angular eh, se conserva. ¿Y cuál es la simetría? Esencialmente tenemos la partícula, que está moviéndose simétricamente respecto de un eje que pasa por el centro del círculo y es perpendicular a la superficie que crea el círculo. e esse momento angular é constante, é um vetor e então o que quer dizer que é constante? Como é um vetor, quer dizer que aponta sempre para o mesmo lugar, okay? E além disso, o um módulo, é dizer o comprimento desse vetor é sempre o mesmo, OK? Então, never já digo, fez uma contribuição muito importante à física teórica, neste aspecto, pois isso nos simplifica muitíssimo a vida. Temos sistemas que podem ser complexos, que vem descrito por um hamiltoniano ou que se conhece como lagrangiano, que a fim de contas são quantidades algebraicas que nos permitem descrever os movimentos de, de, dos sistemas através de certas equações. Então, se aplicamos o teorema de Noether, podemos ver se há uma simetria no sistema. E isso o que faz é simplificar a descrição do sistema, porque já sabemos que há uma constante do movimento, por exemplo, para esse sistema. Ok? Agora bem, mesmo que ela teve uma grandíssima contribuição a, várias, a vários campos da matemática, desafortunadamente, depois de terminar o seu doutoramento, eh, trabalhou sete anos literalmente a Borla, é dizer, sem salário, no Instituto de Matemáticas de Erlangen. Além disso, dada a sua imensa contribuição, teria tido, em princípio, direito a ser promovida a a a ser profesora catedrática. Ben, ela nunca conseguiu ser profesora catedrática. Por que? Porque naquela altura, a finais de, do século XIX, início do século XX, e muito mais a frente, eh as mulheres na na na, na universidade non eran ben vistas, nem estudando e aínda menos ocupando cargos e dando eh aulas e facendo investigación, okay? Dali insisto a importancia de ontem 11 de fevereiro, Volto a insistir, o Dia Internacional das Mulheres e as Meninas na Ciência. Esse dia é para que coisas como lhe aconteceu a Meneda, essa exclusão ou desprezo de parte de, da comunidade uh, educativa, universitária, não volte a acontecer. Ok? Para outras mulheres. Uh, gostava também de falar de outra uh, mulher, uh, cientista, Mileva me leva Maris. Mileva Maris nasceu no ano de 1875 e faleceu no ano de 1948. Era unha matemática tamén de, de origen do, da, da Serbia, o que hoje en día conocemos Serbia. Okay? Naquela altura era o imperio astro-húngaro. Uh, Mileva é conocida por ser a primeira moñer de Albert Einstein, con que casou en 1903. Mas resulta que ela era unha brillante matemática, E, cando estava a terminar a licenciatura e a comenzar o seu doutoramento, no, eh, no 1901, descobriu que estava grávida do Albert Einstein, okay? pelo que abandonou os estudos, mas non abandonou a investigación, pelo que sabemos. En concreto, ela eh, contribuiu aos primeiros trabalhos eh, pelo que Einstein é conocido. O efecto fotoeléctrico, é dizer, temos un um fotón com uma certa energia, incide em um sistema e se a energia é suficiente, esse fotão é absorvido, essa energia do fotão é servida pelo eletrão e o eletrão é tirado fora do sistema, ok? A ligadura, a energia que o liga ao sistema, é, se parte, de é, absorve a energia e fica livre. E isso ioniza o sistema. Também parece ser que contribuiu à relatividade especial, quem de nós não conhece a fórmula, ou não tem ouvido alguma vez da fórmula E é igual... a mc cuadrado, es decir, energía igual a masa por la velocidad de la luz al cuadrado. ¿Okay? Entonces, ella, nuevamente, parece ser que contribuyó al desarrollo de la relatividad especial. Y también, como grande matemática, ayudó a Albert Einstein, parece ser, nuevamente, a describir un momento brañano. Él, de alguna forma, tenía idea física y él aportó... a descrição matemática. Sem isso, era impossível descrever fisicamente o movimento ubraniano. Era preciso as equações matemáticas corretas. Porque sabemos, ou parece ser, que ela contribuiu aos trabalhos, uh, aos primeiros trabalhos de Einstein. Primeiro pela correspondência que mantiveram no início do de, de, de seu namoro, okay? uh, também uh, de Testemunhas das famílias deles. E, além disso, parece ser que o, uh, o trabalho de fim de curso da Mileva era precisamente sobre o efeito fotoelétrico. Okay? Bem, Einstein ganhou o prémio Nobel da Física no ano 1921 sobre precisamente o efeito Fotoelétrico. Mary's, mesmo que parece que contribuiu a esse trabalho, não teve nenhum reconhecimento ao respeito. Ok? Volto a insistir, por isso o 11 de fevereiro é tão importante para relembrar a importância das mulheres e as meninas na ciência. Bem, o, o, o casal já por volta de 1915, as coisas não iam muito bem. O Albert Einstein teve uma fé com uma prima dele, com a qual casou que foi a segunda esposa, e já por volta de 1916, 1917, pediu o divórcio a Mileva Maris, mas só em 1919 que efetivamente se divorciaram. Mesmo assim, ela já chegou a um acordo com ele, e se ele ganhava o prêmio Nobel, porque ela tinha, ser, sabia que o que tinham feito era muito importante, era uma grande contribuição para a física, então o dinheiro do prêmio seria para os filhos deles. E de fato, dois anos depois do divórcio, em 1921, ela eh, obteve, eh, desculpa, ela ganha o um prêmio Nobel e esse dinheiro é eh, eh, cedido para os filhos dela, que ela eh, teve de usar para tomar conta do de um dos filhos dela, Eduard Einstein, que era desafortunadamente esquizofrênico e eh, ela eh, correu com os gastos de, e foi quem tomou conta do filho esquizofrênico, essencialmente, Ok? Parece ser que quando já não tinha suficiente dinheiro para tratar o Edward, então começou a dar aulas de, de, de música e também de matemáticas para poder sustentar-se e também ajudar o filho. Ela, depois do falecimento, no 48, o Edward é internado e fica lá até os anos 60 quando falece. Okay? Bem, me leva mais. Uh, agora gostava de falar de duas cientistas contemporâneas. Uma delas é Jocelyn Bell-Burnell, é uma astrofísica norirlandesa. E é conhecida por várias coisas. E uma delas é que ela foi a primeira pessoa, a primeira pessoa, em observar o que conhecemos como os radiopulsares. Os pulsares são umas estrelas muito peculiares, okay? E esse descobrimento, essa observação Uh, uh, fez em 1967, quando ainda era estudante de doutoramento. Bem, sete anos depois, em 1974, o Prêmio Nobel da Física é dado precisamente pelo descobrimento dos radiopúlsares okay? e a radioastronomia. Mas ela não é uma das premiadas, okay? mesmo que foi a primeira pessoa a observar os radiopúlsares. Eh, o Nobel, o Prêmio Nobel da Física desse ano, 1974, foi otorgado a dois homens, um Anthony Hewish, que era o seu supervisor, e outro Martin Wright, okay, que era eh, um dos colaboradores de Anthony Hewish. Ela é, foi autora do, do artigo onde se descreve o descobrimento dos radiopulsares, mas mesmo assim, já digo e ponho lá em letras vermelhas, não foi uma das ganadoras do Prêmio Nobel, ok? Só 44 anos depois de 1974, é dizer, depois da outorgação do prémio Nobel, é que se lhe reconhece o trabalho, o descobrimento dos radiopúlsares. E esse reconhecimento vem dado por um prêmio que se chama, em inglês, Special Breakthrough Prize in Fundamental Physics. Ok? Decir, 44, 44 anos depois de ter otorgado o premio Nobel a Anthony Hewish e a Martin Ryle pela, pela descoberta dos radiopulsas que fez ela, pues se, le otorga, se le reconoce ese descubrimento e se le otorga ese premio especial. Ese premio está dotado con unos 3 milhões de dólares e ela doou uh, o premio para uh, estudantes que fossem mulheres, que pertencessem a minorias étnicas ou que fossem refugiados para fazer investigação, são então, bolsas para investigação na física. Okay? Então, vamos vendo como no passo do tempo as coisas melhoram, mas ainda há bastante trabalho por fazer. E já a última cientista de quem gostava de falar é a Andréia é a quarta mulher a receber o Prêmio Nobel, o recebeu ano passado, no 2020. O Prêmio Nobel é na física, quero dizer. Andrea minha, uh, guest, é minha americana, e trabalha no campo da astrofísica. Ok? Então, o ano passado, ele eh, foi otorgado o Prêmio Nobel, junto com uh, Roger Penrose e Reinhard Genzel. Ok? Roger Penrose, tra, uh, o Prêmio Nobel, ele foi otorgado pela sua contribuição aos trabalhos teóricos da dos burracos negros, então, ele estabeleceu nos anos 60, uns teoremas uh, que especificam que, baixo certas circunstâncias, se a matéria se comporta de uma certa forma, então isso pode dar lugar à formação de um buraco negro. Uh, ainda assim, já se conheciam soluções, já em 1916, estava a solução de Schwarzschild e outras, mas ele foi quem pôs uma base matemática rigorosa da existência de, de buracos negros, como predição de relatividade geral, ok? Mientras que Reina Gensel e, uh, quero dizer, um, Andrea Ghez e Reina uh, Gensel, um, eles estão mais na parte observacional, ok? Uh, em que consiste o trabalho de Gess? Essencialmente, ela trabalha no campo da astrofísica e, por exemplo, faz observações do centro da nossa galáxia. Que no centro da nossa galáxia é sabido que está Sagitários A estrela um corpo massivo. Agora, bem, ela fez, junto com a sua equipa, medidas da rotação das estrelas em torno a Sagitários A. Sabemos que o noso sistema solar, que está quase nas aforas da, da nosa galaxia, a Milky Way, a Vía Láctea, faz unha elipse en torno ao centro da Vía um, Láctea. Mas, demoramos muitísimo tempo a dar a volta, porque estamos no extra-radio, como quem diz, de, de, da nosa galaxia. Conforme uh, nos aproximamos para o centro, okay, Então as estrelas que há lá demoran menos tempo en dar a volta. Ao centro da galáxia. Em particular, eh, o que acontece é que, para estrelas suficientemente próximas, como o caso da, da estrela S2, eh, e a sua equipa podem observar a órbita completa da elipse, que faz quando eh, faz uma volta, uma elipse em torno do centro da galáxia. Ok? Essa estrela se conhece como a estrela S2. As medidas começaram por volta de 1995 e o paper, se não me lembro mal, foi publicado, no qual eh, expunham as suas conclusões, que vou, das quais vou falar num momento, foi publicado em 2012. Ou seja, ao estar a estrela mais próxima do centro, é possível, numa escala temporal nossa, humana, de observar a elipse inteira. E agora, qual foi a conclusão? como já vimos eh, na, na, no vídeo do mês passado de janeiro vimos as leis de Kepler e em particular a terceira lei de Kepler eh, nos relaciona o período é dizer, o tempo que demora em dar a volta inteira um corpo e a distância do centro respeito a qual eh, ou um dos eh, onde estão eh, os dois pontinhos que caracterizam a elipse é dizer, essencialmente, é a distância de onde está o corpo que está em rotação respeito ao corpo que está no meio. Então, se sabemos a distância, e sabemos o período. que ok? então, a terceira lei de Kepler eh, nos diz que há um ratio entre eh, essencialmente quantidades relacionadas com, por um lado, o período e por outro lado, eh, a distância ao centro da onde está no meio, onde está a massa mais grande. Okay? E, e além disso a terceira lei de Kepler eh, nos diz que esse rádio está relacionado precisamente con a massa do corpo que está no meio então fazendo observações observando a elipse completa podem, poderon extrair a massa eh, Ghez e a sua equipa eh, poderon extrair a massa da Sagitários a estrela e resulta que essa massa é muito grande então tem que ser um buraco negro ok? Y non só cualquier buraco negro, sino que se conoce como un um negro supermasivo, es decir, muito que ten muita masa. Okay? Então temos visto que ao longo da historia, al menos estes, 100, 100 senán as cosas ten mellados para as mulheres. na ciencia mas aínda há muto camino por fazer. e é por isso que é tan importante eh, ontem, o 11 de febreiro, que volto a insistir o día internacional das mulheres eh, e as meninas na ciência. Esperemos que as injusticias que se ten cometido e que ainda desafortunadamente se están a cometer, pronto, paulatinamente eh, desaparezan. E realmente exista unha igualdade, equidade no traballo científico e no acceso á ciência independentemente do género, independentemente de ser muller ou homen, de ser Menina ou menina. E pronto, isto é tudo por hoje. Nos vemos no, no próximo vídeo. Espero que teñan gostado e, xa digo, até, até a próxima.